Mais um programa pela cidade, hoje com a presença do Marcelo Clark Alves, presidente da ACI, com a presença do Rafael também, meu irmão. Boa noite, Rafa. Boa noite. Boa noite, senhor Marcelo. Boa noite, Aurélio. Boa noite. E hoje o assunto, então, emprego, trabalho, mau atendimento, bom atendimento. Hoje o assunto, ele já começa aqui com o Aurélio, que quer contar um caos que aconteceu hoje. Não, hoje não, desculpa. O Rafael ficou passando de dar aquele recado. Ah, é? Desculpa. Hoje eu só vou falar com voz de AM. Boa noite. Não, só para dar um recado que agora nós estamos em Campo Bom, Sapiranga e Estância Velha. Isso. Além de novo, credo. É, agora a audiência está fantástica. Então é isso aí, né? Que bom que o pessoal nos acompanha. E pela internet também, né? Já sabe qual é o site? tvnh.com.br, é isso? Isso aí. Valeu. Ele era para falar sério, mas não tem importância. É, tem um filho na família que nunca presta, né? E eu tenho que cumprir meu papel, né? Meus irmãos publicitários, né? Aquela coisa toda, minha mãe empresária e tal. E eu, né? Eu só cumpri a estatística. Valeu. Semana passada... Tchau, Rafa, boa noite. Obrigada por ter vindo. Semana passada eu estava vindo para cá. Eu contei para vocês rapidamente um episódio e falo em um minuto só isso. Fui comprar uma gravata, entrei na loja, não tinha cliente nenhum, tinha quatro vendedores, me dirigi a um dos vendedores, que ele não me olhou, ele estava grudado no celular, e vá mensagem. Perguntei das gravatas, ele não falou nada, saiu caminhando, e eu supus que era para ir atrás dele. Fui atrás dele, parei do lado das gravatas, e ele lá está metendo bala, apaixonado, sei lá o que ele está fazendo. Aí eu não tinha preço nas gravatas, me atrevi a perguntar, né, interrompendo ele, né, o preço das gravatas, e ele, 38. E aqui, ó, dele que te dei. Eu disse, não, mas aí também não, né, tia? Saí caminhando. Ele mal reparou que eu estava indo embora. Claro, não precisa botar um tapete vermelho, ainda mais um clientezinho me jurou que comprou uma gravata. Agora, foi um desdém, né? Eu acho assim uma falta de respeito, entendeu? Ele não olhou para a minha cara. Eu tive a sensação, assim, que eu fui lá para atrapalhar a vida dele, né? Porque ele estava no momento de se comunicar e eu lá querendo comprar. Imagina só, nesses tempos aí que se vende uma barbaridade, né? Eu ainda atrapalhando lá o sossego do vendedor. Presidente Marcelo, é uma honra para nós ter a sua presença aqui. E eu lhe pergunto, a Associação Comercial Industrial e de Serviços de Novo Hamburgo, Campo Bom e Estância Velha... Isso eu não decorei. Faz, assim, um trabalho já histórico de treinamento, de aperfeiçoamento. Os cursos na ACI são praticamente diários, o tempo todo. Essa questão do atendimento, nós botamos no Face essa história, tivemos quase 500 curtidas, tivemos quase uma centena de comentários, compartilhamentos, e as pessoas, e isso me surpreendeu, eu não tenho visto mau atendimento nesta ordem, assim, né? Não tenho visto. Mas pelo que postaram no Face, eu fiquei impressionado. As pessoas se queixando amargamente de maus tratos, assim. Como é que o senhor vê essa questão, presidente? Bom, Alan, em primeiro lugar, obrigado pelo convite. A gente está aí para poder falar um pouquinho sobre esse e sobre outros assuntos. Mas, infelizmente, isso não é uma coisa que vem de hoje. Ela está se acentuando cada vez mais. E vamos lá, dá para linkar vários fatores para isso, tá? Eu acho que nós temos uma dificuldade hoje de conscientização das pessoas que estão trabalhando com relação à função deles dentro da empresa. Eu acho que empresas maiores, empresas multi-regionais, que não estão só naquela cidade, mas que têm unidades multimunicipais, digamos assim, que estão em várias cidades do país... elas são empresas maiores, e aí elas realmente, se não tiver um gestor local competente que possa estar monitorando, ou seja, dando as diretrizes
e monitorando as diretrizes da empresa, realmente essas empresas têm uma dificuldade muito grande para ter uma qualidade no atendimento. Como é o caso dessa minha que é de fora. Ah, pois é. Aí, ó, então, uma rede estadual. Uma rede que acaba... Se o dono, ou se o gestor competente não estiver visitando as unidades e acompanhando o trabalho, porque às vezes assim, acompanha pelo resultado. E às vezes o resultado é aquela pessoa que, como tu foi mal atendido, às vezes tem uma pessoa que está lá, vai lá, compra, sai mal atendido, não volta mais. Mas compra porque precisava naquele momento, não tinha tempo, a vida da gente está tão corrida e realmente essa é uma grande dificuldade. Eu acho que as empresas... Tu conhece bem a nossa cidade, tu cresceu aqui, eu também cresci aqui. Nós tínhamos empresas que eram os proprietários aqui, vamos lá. Para não deixar dos atuais de fora, mas vamos falar das antigas. Varejo Avenida, Casa Cavazotto, Floriano, né, Rubens, Casa Rubens. Todos os proprietários. Casa Sião. Assim, ó, nós estamos falando de empresas que a gente entrava, o dono estava lá no balcão acompanhando os vendedores. A gente chamava pelo nome, Weissheimer. Exatamente. Então, assim, Café Avenida também. O restaurante é a mesma coisa, isso. Café. Então, assim, o que acontece? Quando é uma coisa mais próxima do dono, ele dá a diretriz e o próprio funcionário se sente valorizado, porque o patrão vê o que ele está fazendo. Eu acho que isso é um diferencial muito grande. Eu acho que as pessoas hoje também, eu escutei isso antes de vir para cá, casualmente olhando as notícias que eu gosto de olhar diariamente, me chamou a atenção uma coisa da necessidade das pessoas entre 18 e 24 anos estarem trabalhando, mesmo cursando direito. Eu vi o exemplo de uma pessoa cursando direito para ajudar os pais em casa. Mas o que está acontecendo? Eu vi a reportagem e essas pessoas estão dizendo: olha, nós estamos fazendo qualquer coisa porque nós precisamos ajudar em casa. Isso é bom para a pessoa porque ela tem uma renda, mas é ruim para quem está contratando ela para fazer qualquer coisa. Porque ela vai fazer qualquer coisa. De má vontade, mal feito, certamente. Não sei nem se é má vontade, ela não vai estar preparada. Preparada emocionalmente, ela não vai saber o que a empresa espera. A empresa não vai poder esperar nada dela, porque ela está ali provisória. Ela é uma estudante de direita que está atendendo numa loja vendendo roupa. Ela não vai ser vendedora de roupa. Ela está ali momentaneamente, isso é ruim. Eu procuro dizer assim, ó, e eu tenho sido convidado para dar palestras, e essa é uma área que eu sou apaixonado, a área de recursos humanos e de qualificação de pessoas. É uma coisa que realmente eu gosto disso, eu gosto de motivar as pessoas com relação a isso. Não importa se o que tu vai fazer te remunera bem ou mal, escolha o que você gosta de fazer, porque senão você vai ser um funcionário medíocre. Mude antes que seja tarde. Eu digo isso e eu falo muito para os estudantes da área de comércio exterior, que é uma área que eu atuo diretamente, mas assim, comércio exterior não é botar um passaporte embaixo do braço e viajar. As pessoas às vezes acham que é isso aí, né? Não é isso. É muito mais difícil que isso. Então, assim, a gente tenta dar um panorama, olha, é fazer papel, é isso, aquilo. Não, a pessoa vai dizer, é isso que eu quero. Então, vai e se dedica. Largue uma outra... Eu tive, dentro da área de vocês, jornalistas, eu tive uma menina que eu estava preparando na empresa, eu canso de dizer isso, e eu estava investindo nela, ela ia ser minha supervisora, uma excelente profissional. Aí um dia... Na empresa? Na minha empresa, na Ocean Express. E um dia eu ia preparar, ela ia ser a supervisora, chamei ela, disse: não, Marcelo, até foi bom que tu me chamou, assim, além de não poder ser supervisora, eu quero ir embora. Eu disse: mas como assim? Aí ela disse: não, é que eu estou fazendo publicidade e eu vou trabalhar de estagiária na televisão de uma universidade local aqui que abriu a televisão. Né, aqui em Unicinos, em São Leopoldo, na época que abriu a televisão. E ela pediu as contas e foi fazer o sonho dela. Estagiária. Ela ia ganhar um terço do que ela ganhava comigo. Não importava, mas ela foi atrás do sonho dela. E ela estava certa. Errado estava eu, que no momento que comecei a trabalhar ela, eu não me dei conta do curso que ela estava fazendo. Então, assim, claro, eu ajudei ela porque ela conseguiu aquilo, mas para mim, como empresa, foi ruim, porque eu perdi uma excelente profissional para a área dela. Então, assim, hoje o que a gente procura valorizar? As pessoas que são da área de administração, de comércio exterior, que possam ficar com a gente ou possam ir para outras empresas e saiam preparadas dali. É isso que eu acho que falta nas empresas hoje, Léo. As empresas agora estão mudando. Agora nos últimos meses, com a crise econômica, está mudando. O que acontecia, vamos lá, um ano atrás? Falta de pessoas para trabalhar.
uma indústria. Vendas boas. Vendas razoavelmente boas, indo bem. A economia estava, de certa maneira, bem, em 2014. Encobre incompetência. Exatamente, encobre incompetência. Uma empresa, uma indústria, de um amigo meu, de Lajeado, o cara me disse assim: Marcelo, eu estou há 4 anos tentando preencher o quadro de funcionários. Eu não consigo contratar gente. Há 4 anos. Agora, nos últimos 6 meses, eu estou escolhendo. Tem fila na frente da empresa. Só que essa fila não é tão qualificada. Uhum. O que que acontece agora? Agora, ele, claro, vão ter os profissionais bons, mas muitos que estavam em outras empresas sem fazer um trabalho muito eficiente, claro, agora vão ficar desempregados. Então, assim, essas pessoas, essa que te atendeu mal, ele está lá porque o patrão dele não está fiscalizando ele. É, senão ele já estava fora. Ele já estava fora. Vai sobrar. Não tem mais espaço para isso. Para ser, assim, gravata, que é o caso, que tu foi lá, sim, que tu comentaste na tua... no teu Facebook que tu foi comprar, tu vai encontrar gravata em 50 lojas em Novo Hamburgo, com preços variados, das mais simples, mais boas, das mais caras, também boas, às vezes até caras e não tão boas, né? Também. Como a gente vê em tudo. Mas, cara, tu vai pagar um pouquinho mais se tu entrar na loja e for muito bem atendido. Não é os R$5, não é isso, tu não te importaria, tu não deixaria de sair de um ambiente onde tu foi muito bem atendido, a pessoa te tratou muito bem, para gastar R$5, R$10 de combustível para ir numa outra loja que tu sabe que é R$10 mais barato. Até porque, Marcelo, uma coisa, meus filhos, nós já conversamos sobre isso, quando tu vai comprar um televisor, tu não tem aquela dúvida, será que funciona o televisor? Tu sabe que funciona, né? A tecnologia garante. Então, as lojas todas têm televisores. As lojas têm aparelhos celulares e tu sabe que isso tudo funciona. Então, o risco de tu comprar uma... Preços similares. Preços mais ou menos similares. Onde é que está a diferença? No atendimento, meu Deus. Não, tu tem que se sentir bem. Tu usou um excelente exemplo. Tu usou um excelente exemplo. Eu fui a Porto Alegre comprar uma televisão há uns 2, 3 anos atrás, que eu estava terminando um apartamento, estava mobiliando, não tinha algumas coisas. A nossa primeira era preto e branco, nem conta. A minha era vermelha, mas por fora. Ganhei no Nescau ainda uma TV. Sorteio. Não era Nescau. Telefunca? É, não, colorida era só o papel celofane que a gente botava na frente. Que coisa. Então, assim, eu fui várias vezes para Porto Alegre, o seu vendedor me deu o celular. Quando tu precisar de alguma coisa, me liga, eu vejo, passo o preço para ti. Me incluiu no WhatsApp dele: ó, seu Marcelo, tem lá promoção de tal produto. Olha a atenção do cara. Eu voltei várias vezes a Porto Alegre para ir comprar um produto com ele. Eu disse: cara, eu estou procurando tal produto aqui, o preço está tanto. Seu Marcelo, eu tenho aqui, pronta entrega por tanto. Ele era um consultor, ele era um assessor. Ele queria te atender bem. E vou dizer, ele tinha entrado, a primeira vez que eu comprei uma televisão com ele, ele estava uma semana na empresa. Uma semana. A última vez que eu comprei com ele, faz acho que 6 meses, um produto bem menor, mas comprei com ele, ele tinha mudado de local e já estava de gerente de uma loja menor. Sem dúvida. Cara... É o cara que tem boa vontade de fazer. Dá gosto, cara. A gente fica torcendo para que a pessoa cresça e procure. Ele queria ser vendedor e estava fazendo bem o trabalho dele. Então, assim, realmente, assim, é uma dificuldade as pessoas estarem hoje comprometidas com as empresas para quais elas trabalham. E, às vezes, o exemplo que tu cita da pessoa estar ali, eu vou dizer que eu já passei por isso também. Não me detive no fato, eu simplesmente... Talvez, se eu tivesse feito isso... tivesse conseguido melhorar aquela empresa, ou pelo menos fazer com que aquele funcionário se desse conta do mal que ele está fazendo para a empresa dele. Né? E para ele também, porque a imagem dele está sendo criada, aquele sem cara, dúvida. tu vai encontrar o mesmo cara em outra empresa, tu vai dizer, bah, não quero de novo com esse não, cara. Não quero. Então, assim, esse tipo de coisa a gente realmente tem que mudar, eu acho que treinamento, e aí eu vou para a nossa entidade, assim, ó, a ACI hoje é uma entidade muito voltada para a qualificação profissional. Desculpa. Nós temos cursos que a gente identifica nas empresas as necessidades, quais são, mas área técnica, assim, coisas mais, não é uma escola, né, mas são cursos rápidos de 2, 3 dias, de semana. Claro que tem qualificações profissionais, nós temos o pós-MBA com Unicinos, mas eu estou falando assim de qualificação para quem está no mercado de trabalho e precisa se qualificar rapidamente. Às vezes até palestras, né? Palestras, uma palestra de posicionamento, de atitude,
gente tem coisas muito boas na entidade. Nós temos, no início de cada mês, é lançado todos os cursos. Nós temos isso no nosso site, todos os cursos. Eu recebo por e-mail sempre os cursos. É, exatamente. Os cursos são... Os associados recebem e está no site disponível. Então, as empresas realmente usam muito isso. E eu vejo seguido pessoas perguntando, se associando, porque eu quero ir lá. Um personal trainer na academia que eu fazia, disse, eu vi vários cursos, eu estou querendo ir lá, como é que eu faço? Aí eu indiquei, vai lá, fala com o fulano de tal, eles vão te atender e vão te dar. E as pessoas realmente ficam muito satisfeitas. Desculpa te interromper, não. A gente tem que fazer um rápido intervalo e a gente já volta. A Juliana é carrasco aqui. Ah, é. Quando o assunto está engrenado, ela sempre vem... Eu gosto assim, interromper eu o assunto. Eu achei que era só contigo. Eu gosto sem delicado se interromper. Tá bom. A gente tem que fazer um intervalo e já volta, é rapidinho. Então toca de novo.